2 de fevereiro, WT Rações e Central Norte fazendo mais um evento para os cães, para os donos dos cães, né? Na verdade, é uma felicidade todo mundo se encontrando. Estamos aqui vendo um amigo trazendo um cachorro muito bonito. É, qual é o seu nome? Vitor. Agora ficaria ruim se eu não perguntar o nome do cachorro, né? Thor. Thor. Ô, Vitor, como que é tratado um cão? A gente vê com um pelo muito bonito. É muito difícil tratar de um cão preparado assim, principalmente com pelo. Isso significa o quê? É a própria rações ou também o cuidado que tem que ter com o pelo? É, ração de qualidade, banho e escovação, né? Escovação. Você mesmo faz ou leva... Faço. A gente faz em casa, eu, meus sobrinhos, minha namorada, a gente, todo mundo ajuda um pouquinho e vai embora. Lá tem quantos cães? São só esses mesmo? Tem esses dois só. Tá, falei desse aqui, mas tem que falar do outro também que tá bonito, né? Esse aí é meu vira-lata. E qual a raça desse aqui? Pastor Maremano. E aí, você, como você adquiriu? É, eu peguei de um parente da minha namorada. Aqui mesmo, na... É, na região, sim. Região. Existem outros mais desse aqui que você conhece, por perto? Que eu conheço, não. Já vi passando na rua, mas não conheço nenhum, não. Legal. E ele é um cão totalmente dócil, grandão assim, mas... É, igual a criança. Tá certo, né? Valeu, você mora onde? São José. Aqui no bairro São José. São José tem qualidade. É a WT Rações fazendo acontecer mais um evento aqui no bairro Santo Antônio. Aqui é conhecida, meu amigo Kelvão, que tá aniversariando hoje. Falei ali que é aniversário dos cães também, dia dos cães. Mas você não é um cão, você é um humano. Você é um grande companheiro. Desde já quero desejar um feliz aniversário. Grande profissional, grande jornalista. E é com isso, com pessoas como você, que a gente tem que viver. Então vamos então, além do aniversariante que é você, vamos aos cães, que a festa é deles, olha aí. Todo mundo aí, né? Eu quero abraçar meu querido amigo Alan também, né? Filho do nosso saudoso Rivail, Cineia, que veio visitar e veio conhecer também, ver os belíssimos cães que hoje estão se apresentando. Olha aí, todos eles, as pessoas podem passar perto deles que não tem problema algum. Vamos tentar conversar com um desses rapazes aqui, ó. Vamos chegar aqui, irmão. O cão tá meio assim, mas tá meio cão, mas são tranquilos. Qual é o seu nome? Lucas. Mora onde, Lucas? Cordeiro. Cordeiro, né, Lucas? E aí, qual a raça, Lucas? Pitbull, American Pitbull Terrier. Pitbull. É, a gente vê que os cães tem uns ali meio coisa assim, mas é, os cães são tranquilos. Realmente, quando se encontra, na verdade, é isso aí, né? Mas é só mais estardalhaço mesmo. É, muitas das vezes a gente fala, é o modo que se cria o animal que faz o que ele é. É verdade, porque existem algumas pessoas que tentam fazer para que o animal fique bravo, né? Verdade. Mas isso aí é muito da criação. Hoje em dia, eu acho que a maioria das pessoas tem mais consciência disso. E a gente também faz um trabalho em cima disso. Hoje em Cordeiro a gente tem um grupo chamado Pitbulls Cordeirense. A gente tem um grupo no Facebook com mais de 400 membros. A gente faz encontros periódicos, dá palestra. Tem também veterinário, como aqui às vezes a gente leva e tal. Então a gente está sempre instruindo a galera a fazer o bem pela raça e pelo animal. Então, tirando essa questão que o pitbull e os derivados são animais assassinos ou perigosos. Hoje em dia, graças a Deus, a gente convive muito bem na sociedade com nossos animais. E você vê que vem crescendo, né, o número de cães, principalmente dessas raças, e as pessoas parecem que estão adquirindo mais, né? É verdade. Hoje em dia, a gente vê um número bem maior do que a gente via antigamente. Como eu era garoto, na época era difícil se ver. Hoje em dia, está quase que nos Estados Unidos, né? Quase todo brasileiro tem um pitbull, praticamente, vamos dizer assim. Mas é legal a gente ver o crescimento, o desenvolvimento e ver que todo mundo tá se dando bem com a raça. Hoje em dia, crianças brincam com animal. Tem gente antigamente falava, ah, não vou comprar ou adquirir um pitbull porque eu tenho filho em casa. Hoje em dia, a pessoa compra porque sabe que o animal é dócil e faz bem e ainda é um protetor para aquela criança. Ok, agradeço aí pela sua participação. Qual o nome mesmo? Lucas. Mora em Cordeiro. Cordeiro, Lucas. Beleza, vale a pena criar. Vale demais, cara. Eu crio há 17 anos. Só essa raça e não troco, não. Central Norte, coisa bacana, né? Mostrando a qualidade dos animais, principalmente a qualidade da ração que tem. E daqui a pouquinho estaremos inaugurando ali, o consultório do nosso amigo, né?
doutor? Rafael Purger. E a gente vai mostrar qualidade, ração, tudo que você precisa aí para o seu animal. E é claro, e agora com o trabalho veterinário. Estou aqui com meu amigo... Gustavo, que é de Nova Friburgo. Gustavo, você participa de diversos eventos assim, trazendo os cães, como que é? Exatamente. A gente começou com o Bully agora há pouco tempo, uns 2 anos. O canil SFBK. E a gente vai em eventos assim de marcas de rações e eventos oficiais também. Quer dizer, você já conhece de tudo, basicamente, já que participa. O que, que você faz lá em Friburgo, assim, a nível dos cães? A gente também trabalha com loja também e a gente dedica também boa parte do nosso tempo ao tratamento com os cães, treinamento, porque os eventos oficiais os cães têm que ser treinados, entendeu? O cão não pode ter comportamento descontrolado. Então a gente participa também, dedica boa parte do nosso tempo na preparação dos cães. Você falou uma coisa muito importante, que às vezes o cidadão adquire um cão, mas não sabe como, né, cuidar dele, ensinar, é difícil. É verdade. E o bully em si, assim, questão de agressividade, você não tem tanto problema. O problema do bully mais mesmo é o trato, porque é um cão que é muito melindroso, é um cão fraco, ele, embora tenha essa aparência forte, mas eles são muito frágeis, a calor, a frio, a tudo, então você tem que estar sempre com atenção a eles, entendeu? Então, o que você faria para as pessoas te avisando com o cão na rua? Às vezes ele não está, né, com coleira, ele não está com focinheira. E alguns, às vezes, não precisa, porque tem um adestramento, como você falou. Mas muita gente, às vezes, procura andar assim com o cão normalmente. Isso é legal ou não é? Como é que é isso? Cara, eu não, no caso do bully, eu não acho legal andar solto, porque risco eles não oferecem. Mas tem outros cães que oferecem e pode pegar, entendeu? Então, e eles podem revidar e acontecer um acidente entre eles. E eu não acho bacana, eu acho que guia foi feito para andar com cão na guia. Cão não é para andar solto, solto é a gente, ser humano, assim mesmo. Tem uns que ainda deveria usar corrente também, né? Mas eu não sou a favor de cão solto de maneira nenhuma, pode causar acidente. Pessoas não conhecem o cão pode ir para cima dela simplesmente para brincar, cheirar alguma coisa, a pessoa se assustar, uma criança corre para a rua, um carro pega, entendeu? Então cão acho que tem que ser na guia. Então para a galera que quer adestrar o cão, quer preparar o cão, você faz esse tipo de serviço lá em Friburgo, como te procurar, qual endereço, como que é? Cara, a gente fica em Duas Pedras, Avenida de Ferroviário, número 59, na Blue Pet Rações. E assim, eu pra fora eu só fiz trabalho com um cão. Eu trabalho mais com os meus mesmo, entendeu? Mas se alguém quiser de repente fazer um teste, um treinamento, a gente conversa e pode tá preparando. Mas eu costumo fazer o treinamento só dos meus mesmo. Ok, além de ter os teus, você costuma vender o animal? Como é que é? A gente trabalha com vendas também, porque o contrário do que muita gente acha, que o criador ele quer ganhar dinheiro em cima de cachorro, não é. Aquilo ali é simplesmente para ajudar na despesa, entendeu? Que é muito alto. Eu tenho certeza que às vezes até para você mandar um filhote embora, deve doer o coração. Com certeza, toda vez é choradeira, minha esposa principalmente, minhas filhas, mas infelizmente faz parte da criação e a gente cria por isso, entendeu? Olha, estamos aqui com o grande veterinário Rafael Purger, amigo da gente. E quando se fala em vir para o lado de São José, Santo Antônio, a gente fica feliz de ter um profissional como você. E hoje, nesse dia especial, está inaugurando aqui, ó, né, médico veterinário, Dr. Rafael Purger, que fala Purger, que está conosco. Rafael, é uma satisfação estar falando com você e de tê-lo aqui com a gente no bairro Santo Antônio. Obrigado. A satisfação sempre é minha, porque sou nascido e criado aqui em Cantagalo. Saí, me ausentei, trabalhei fora e agora retornando à minha cidade de natal, querendo fazer um trabalho bom por Cantagalo, que eu acho que falta um pouco. Eu tenho vindo aqui e não vejo nenhum trabalho veterinário sendo realizado e a gente gostaria de começar isso. Trago uma experiência de 20 anos trabalhando em Nova Friburgo, uma cidade maior, onde os pets estão ganhando cada vez mais espaços. E em Cantagalo tenho visto que está no mesmo caminho.
Os pets estão ganhando espaço e a gente precisa ter um controle, a gente precisa lembrar que precisa de vacinação, de todo um trabalho de saúde pública para a gente não entrar num caminho errado. Exato. Rafael, a gente vê que às vezes o cidadão ou a cidadã tem o seu animal, às vezes acontece alguma coisa e não sabe aonde levar, o que fazer, como prepará-lo até. E aqui vocês estão tendo uma linha completa junto com o Binho aqui, com o WT Ração, tudo pertinho que possa facilitar a vida do cão. Tudo pertinho. A gente vai fazer a consulta, vai fazer o atendimento e já vai encaminhar aqui para o Binho, para WT Rações, onde vai poder comprar a ração, a medicação, tudo que a gente indicar aqui, nós vamos ter aqui do lado. Beleza, a gente sabe que às vezes o corpo de bombeiros acaba pegando alguns animais também, né? Que às vezes acaba assumindo o dono. E eu tenho certeza que o seu coração, o que bater aqui, você puder fazer, além não só o dinheiro, o que você tem assim do seu dom que possa ajudar também. Que a gente vê que diversos animais às vezes são atropelados aí pelas ruas. E às vezes não aparece o dono porque fica caro, mas nada conversado fica caro. Com certeza, a gente está aqui para somar. Então, tudo que eu puder fazer, que esteja ao meu alcance, que eu puder fazer, eu farei. Tá ok, querido. Boa sorte para você na sua conduta. Tá aí, daqui a pouco nós vamos inaugurar essa belíssima, esse consultório maravilhoso aqui, que vai atender a você que está nos assistindo. Não é você não, o seu animal, quer dizer, você vai ter que chegar junto. Né? Tá aí a clínica veterinária aí do médico Rafael Fara Puge, aqui no bairro Santo Antônio, aqui conhecida como a Calçada da Fama. Estamos aqui com a modelo Tatá, que é filha de Bim, da Tati, né? E tem seu cão. Qual o nome desse cão aí, Tatá? Princesa. Princesa. É mansinho mesmo? É. A garotada pode chegar perto? Pode. Chama aquela menina bonita pra ficar aqui perto de você. Vem cá. Vem cá. Olha aí que bacana, né? Pode passar a mão aqui no bote. Fala aí, pessoal que não tem cachorro, pra ter um cachorrinho desse bonito aí, Tatá. Fala pro pessoal. É muito aí. Bom. Bom, né? Fala assim, quem não tem um cachorro bonito como esse, vem aqui, pode me procurar que eu vendo também. Fala com ele. Sim. Sim, tadinha, né? Tá, então, essa aqui é a nossa grande modelo, Tatá, né? Ela que participa sempre, tá com seu cão também, você vê. A criançada gosta. Que você pede seu papai e sua mamãe pra ter um cachorro como esse. É baratinho, é só chegar aqui e falar com o Binho na WT Rações, na Calçada da Fama. Olha só, minha amiga Roberta também tá aqui com um cachorro muito bonito, né, Roberta? Qual o nome dela? Frida. Hein? Frida. Frida. Frida, você fala alguma coisa, Frida? Só come? Legal. Como é que você adquiriu esse cachorro? Eu comprei ela em Bom Jardim. Bom Jardim? Isso, em Bom Jardim. Mas você já gostava do tipo de cachorro assim? Não conhecia. Vi a foto dela e me apaixonei e comprei. Eu já tinha. Mas você foi lá, já encontrou assim de cara, você viu a foto e estava vendendo? A foto dela que estava vendendo. Aí você adquiriu? Adquiri. Você tem filho? Não? Eu não tenho filho, não. Meus filhos são os cachorros. Cachorros, não. Você tem só esse ou tem mais, então? Não, tenho quatro. Quatro? Quatro. Quais são as raças? Uma vira-lata, que eu adotei há 8 anos. Uma pitbull, uma essa aqui que é bulldog francês e uma American Bully que tá ali. E como é que você faz pra cuidar de todos esses cães? Ah, é fácil. Vocês brigam ou não? Brigam? Brigam não, todos são dóceis. Já sabe como você, o jeito de você olhar pra eles, porque tem esse jeito também. Tem, né? Gente? Já sabe, já caça os cantos deles. Sim, todos se dão muito bem. Tá bom, você mora onde? São Sebastião do Paraíba. São Sebastião do Paraíba. Ah, sim, lá da nossa terra quente, Paraíba, aqui na Calçada da Fama também. Beleza, obrigado pelo seu carinho, é claro, sucesso aí com seus cães. Obrigado a vocês. Estou aqui com o Alvin, né, que ele que é veterinário e sabe da responsabilidade e o carinho que se tem com o animal e os cuidados também que tem, junto com o Dr. Rafael, com o Binha, nossa amiga Tânia, que está aqui com a gente. É, a importância de ter um evento como esse, onde os animais possam se encontrar. E você, como veterinário, como você vê esse evento? É muito bom ter esse evento. A gente aqui faz uma, na verdade, a confraternização
amizade com o pessoal aqui, a gente tenta reunir os animais e divulgar um pouco o nosso trabalho, a casa de ração aqui fornecendo vermífugo, amostra de ração para poder os animais verem uma qualidade de alimentação melhor. E é isso aí. Então, ok, sou veterinário, você funciona onde? É, eu sou dono da empresa, na verdade eu dou uma ajuda ao BIM, eu tenho uma empresa de reprodução bovina. É. Ah, beleza. E aí, como é que está essa produção bovina aqui na região? Tá boa, tá crescendo. Tá crescendo, cada dia é melhor. Tá, ok, o BIM tá lá, não quer falar muito, mas BIM dá satisfação, né, cara? De, junto com a Central Norte, tá concluindo um evento como esse, que não é o primeiro, né, BIM? É o segundo evento, agradecer o pessoal aí, que ficou muito bom, tem muita gente. Só tenho a agradecer. Tá, ok, o doutor Rafael, já falei com ela, essa aqui não quer falar, mas dá um bom dia aí pra galera, né? E parabenizando aí sempre o pessoal aí. Bom dia, a gente agradece ao BIM por mais uma vez nos chamar para a gente participar de um evento tão bacana desse aqui. E a gente trouxe a amostra para distribuir, para as pessoas conhecerem um pouco do nosso produto. E facilita mais, né? Porque se o animal gostar, com certeza vai gostar, é só vir aqui na WT Ração. Com certeza. Ok, Central Norte, nosso amigo aqui também. Chega para cá um pouquinho. Você que é meio tímido, não quer falar, né? Esse é que vende mais aqui na região. Que se vende mais é porque o produto é bom. E se o produto é bom, enquanto na WT Ração. Queria agradecer ao nosso amigo BIM, a WT Rações, pela preferência que está dando a gente, chamando a gente aqui para o evento e pela parceria que a gente está fazendo.